Então vamos. Em Breno. De fantástica, de clima temperado. Não está aquele calor danado de sempre? Daqui a pouco o Vinícius vai falar com a gente sobre o tempo. Não é? E mais uma convidada que nós vamos explicar para você já já porque que esta bela vamos falar de cachorros. Não, não. Calma você em casa, não somos eu e você, são os cachorros animais. Dona Eliane. Olá, meus amores, minhas amoras. Estamos aqui novamente, né, Claudinho? Sim. Esse lugar que tá uma bênção hoje e temos novidades para você que nos acompanha, né? Isso. Acompanha toda semana aí as nossas programações. Hoje eu não vou fazer meu programa Momento Pop, né? Não vou gravar, né? Porque eu tô aqui, né? Já tem gravado? Já tenho gravado até o dia 7, então hoje eu só tô Isso. aqui para participar com o Claudinho Isso. e apresentar a Mari, né? Que o Isso. Claudinho, eu vou deixar as honras pelo dono da casa, né? Não, ela pode Eu apresentar a dona posso Mari? apresentar? Claro, deve. A Mari Bueno, ela é empresária no setor de pet e a partir de hoje é a nossa apresentadora oficial. Será que tem uma coelha que chama Maribel? Começou. Ele ainda não tinha falado. É, começou. E a Mari vai começar a fazer o programa. Eu gosto de coelho. Gosto. Ela vai começar a fazer o programa. Posso continuar aqui agora? Não, nem para ter parado. Mas tu não deixa? Ah, tá. A Carla tá tentando gravar lá também e tu não tá deixando. Fala no microfone. Apresenta, moça. Apresento. Então, assim, gente, a partir de hoje, a Mari Bueno terá um programa, Momento Pet. Ela vai falar. Momento Pet. Eu botei, acabei de botar o nome, né? Acabamos de denominar o nome, né, Mari? Gostou, momento, né? Momento Pet, né? É porque ela é minha filha, né? É Momento Pop, meu programa, e a minha filha vai ter o Momento Pet. As mulheres da televisão na minha terra apresentam a hora do cachorro. É, Nem não. vamos falar desse programa. Se falar disso aí, daí é outros cachorros. É os que não fazem au-au, né? Então eu vou passar o microfone para a Mari e a Mari vai se apresentar, vai falar como é que vai ser esse programa, né, Mari? Seja muito bem-vinda ao Tendência. Tendência te recebe com muito amor e carinho, porque eu já te adorava antes, né? E eles estão te adorando daqui para diante também, tá? Seja bem-vinda. Valeu, obrigada. Também estou muito feliz, muito empolgada, muito inspirada, né? Para começar aí esse programa Momento Pet. Viu? Que nome legal, adorei, Bonitinho? adorei, ficou lindo, né? Tem tudo a ver com tendência, tem tudo a ver Tudo com a a ver. Eliane. Então, essa ideia, né, surgiu aí faz uns 15 dias, mais ou menos, quando a gente fez um programa sobre pet lá no Momento Pop com a Eliane. E aí o Cláudio, né, me sugeriu, então, me convidou, né, por que não falar assuntos Isso. específicos É. sobre pet, porque é tanto assunto, é tanta dica que a gente pode dar, é tanta gente que a gente pode entrevistar, tanta informação, né, desse mundo pet, É. que cada vez cresce mais. Quem não tem, né? Quem Um não tem gato, um cachorro, um um gato e animalzinho cachorro, né? de Claro, casa, pet, a né? gente sabe, não é só gato e cachorro, Não. tem o pessoal que tem lá Coelho. os coelhinhos, Tem né? São tudo, né? É. diversos. Nós temos uma coelha. Então a gente tem bastante coisa, né, para falar e bem interessante. E então eu sou empreendedora do ramo pet há 8 anos já, tenho conhecimento nesse mercado, também trabalho com comportamento canino, psicologia canina, tenho curso de adestramento. Agora eu É, bonito. utilizo como marketing o pet coaching também, né, que todo mundo sabe da minha formação em coach, que tem a ver aí com atingir as metas, Que enfim. classificado como um cachorro louco. Cachorro louco? É. Isso é uma frase antiga já, É, né? cachorro louco, Cachorro né? louco, até uma É, né? música. Já tem algum cachorro louco, é verdade. Isso, O que mas que pode se olha classificar como um só. cachorro louco? Um cachorro Cachorro louco é um bicho louco perigoso. é um bicho perigoso, É. porque, por exemplo, assim, comparando ao homem que fica muito preso, o cachorro é a mesma coisa, gente. Ele quer explorar a natureza, ele quer sair. Então, quando tu abre a porta, ele vai. Vai Cachorro embora. louco, vai embora. É. Nem cachorro louco. Bem cachorro louco. Nem cachorro louco, né? É.
Então a gente vai falar sobre isso também, né? Da psicologia canina. E os cuidados, né? A gente brinca tudo com isso, mas tem a ver mesmo. Mas o literal cachorro louco é um bicho perigoso, porque a raiva canina é uma coisa perigosa, as pessoas também têm que aprender a tratar disso, isso, né? Isso, vamos falar sobre vacina, tudo isso, vamos entrevistar veterinários, tem bastante informação, que é aí o intuito desse programa maravilhoso. Exatamente. É trazer sempre informação para as pessoas. E agora aí na forma digital. Quando vai ao ar esse programa? Nós vamos começar a gravar na terça-feira que vem, né? Uhum. Esse programa já. E daí vai na outra, terça. Já entra. Isso. Vamos planejar aí. E pra gente aproveitar que a Mari tá aqui, vamos explorar ela, né? É. Mas todo mundo fala que o gato é um bicho perigoso. Olha em casa, viu, Isadora? O gato é perigoso. O gato tem vários hábitos dele, é muito próximo da gente, não é? E o gato tem determinadas doenças até no intestino, não é? Até esqueci, toxoplasmose é uma, não é? Todo Sim. gato tem isso? Tem vacina ou é só o cuidado? Como é que as pessoas se defendem disso? Diz que mulher grávida, por exemplo, pode passar perto de gato por causa da toxoplasmose. É que a toxoplasmose, ela não é transmitida somente pelo gato, né? Uhum. Ao contrário, assim, o gato é até o último aí que vai. É? Ela é transmitida através das carnes também, que carne mal lavada. Porque tem os outros animais, por exemplo, legumes mal lavados, por isso que as gestantes, né, tem que ter muito cuidado. E se o gatinho tem a toxoplasmose, tu vai pegar através das fezes, né? Que, por exemplo, se tu tem que ter o cuidado diário com a areia do gato, com a pazinha, utilizar luvas. Então são cuidados que tem que ter. O coitado do gato tá sendo discriminado. O gato leva a culpa, né? É. Não é só ele. Não é só. Tá não bom, é só vai ele. O Valmir. Isso. É verdade. Aí sobra pro coitado do gato. É verdade, uhum. Mas a gente pode fazer também, conversar com o veterinário e trazer essa questão. Pra sabermos que é bem disso, importante, né? É importante, né? Para as gestantes. Hoje os médicos mais antigos, porque hoje a ciência ela traz todas essas informações, assim, tá descortinando tudo isso. É, né? Verdade. Então, a gente pode mostrar isso de uma forma aí bem legal para que as pessoas possam se prevenir, principalmente as mulheres grávidas e que têm filho pequeno, que às vezes deixam de ter os animaizinhos, porque as pessoas ficam aí achando que o animal que vai provocar aquela doença. Ela em casa tem 3 gatos, um coelho e um cachorro. Mas tu imagina então, não é? Não, e são todos bichos de casa, eles não vivem na rua. Não é? A coelha que passa na área lá, às vezes, à noite a gente põe lá pra dentro da casa da Maribel. Se soltar, derruba a casa, rói tudo que acha pela frente. Danada. Ela roeu até o fio da geladeira, nós não sabemos como até hoje, e ela roeu, né, o fio da geladeira. E em cima, perto da tomada. Uhum. Como é que foi lá, né? Perigoso, né? Todos cuidados. Perigoso o fio e o coelho, porque morde a gente também, né? Então, o coelho tá longe, você que tá pensando em ter um coelho, tá longe de ser um bicho simpático, não é? Eu tinha um cliente. O coelho? Nossa! Coelhinho. Tu não conhece a Maribel? O coelhinho. Não. Tua coelha. É tua coelha, daí é coelha simpática. Mas comigo as coelhinhas são tri de boa. A gente tem que dar uns brinquedos, umas cenouras aí, né? A coelha parar de roer as coisas. Assim. Tu sabes que outra coisa também que eu descobri com a Maribel, que é folclore? Coelho não come cenoura. A nossa não. Não, ela come, mas não gosta. A tua é totalmente do contra, porque a minha comia. É? Não, a nossa come maçã, come casquinha de batata, come couve, frutas, come repolho. A cenoura não é o preferido mesmo, eles comem várias. Mas assim, dizer que o coelho não pode ver cenoura? Não, não. Sabe o que ela gosta da cenoura? Aquela parte verde da cenoura. Viu? Que a folha. A folha. Folhinha, eles adoram. É, a parte amarela. Tinha uma porquinha da Índia, que adorava alface. Então, tu abria a geladeira ou mexia em sacola, ela já associava que tu ia dar alface. Aí tu tinha que dar alface. Eu comprava alface só pra porquinha. Coisa mais linda. Essa bicharada tem dor de dente? Tem dor de dente. No gato. Como é que foi pra limpar dente do gato? Porque a cachorra eu escovo os dentes. Mas se eu tentar escovar os dentes do Valmir aí, vai ser... o gato ele não é muito não. Não, o Valmir não é muito chegado em escovar os dentes. Nós não conseguimos pegar ele pra fazer isso, né? E os gatos, eles se limpam automaticamente, né? Que eles já fazem limpeza. E dos dentes também eles fazem, Mari? Não, eles, na verdade, eles têm uma língua bem áspera, que eles são limpantes, assim, né? É uma lixa. Mas o que acontece? Na natureza, eles vão buscar alimentos naturais. E hoje o homem inventou a ração, né, gente? Então a gente tá alterando toda a biologia aí dos animais. E,
Então a ração dá resíduo nos dentes, dá aquele bafinho. Mas na natureza, eles procuram, eles vão roer o osso, assim como os cães, os gatos também gostam de ossinho. Então eles vão pegar lá um ratinho, uma galinha, enfim, e vão ali. Então na natureza eles encontram uma maneira de limpar os dentes. É que nem o nosso cão, que hoje, né, eu até dou umas receitas lá que a gente aprendeu no adestramento, de ferver aqueles ossos, 30 minutos, aquelas canelas, e dá pro teu cachorro, isso ajuda a limpar os dentes, reduzir o estresse. Então a gente alterou um pouco nessa questão por causa da alimentação, que hoje para eles não é natural, é algo industrial. Então vai ter essa alteração aí de dente, vai ter mais sujeira, mas escovar dente de gato realmente, gente, é impossível. Muito... Como é que faz para limpar? Mas não aí tem jeito. Tem os brinquedos. Poxa. É? Tem os brinquedos de tecido no mercado pet, que daí no morder, no brincar, eles vão automaticamente limpar, liberar. Então tem outras coisas como alternativa. Eu quis ver o dente dele esses dias, ele não foi simpático comigo. Estou acostumada desde filhotinho com aquelas escovinhas que coloca no dedo e com aquela pasta que tem atrativos, tô até. Mas tu tem que acostumar e tem que ser insistente, né? Daí é uma coisa que tu vai ter que fazer todos os dias. Não é o caso, que não do, é o caso do gato. Agora não tem mais. Tem não, que... o Valmir não tem jeito. A Geralda é pior ainda, a gata. Mas tu sabe que tem cães que nós morrem. Temos o 22 também. 22. É. Gostei dos nomes. É o 22. É. É o 22, a Geralda e o Valmir. O Osvaldo morreu. Osvaldo. Morreu. E a Maribel. Mas olha como esses bichinhos trazem alegria pra gente, né? Não trazem. Tem como dizer que eles não são da até família. Até depois de morto. Até depois de morto, até depois, né? De morto. Porque a gente lembra com carinho, e, é, né? É verdade, é verdade. E nós temos, eu tô te perguntando isso, porque a maioria das pessoas não tem ideia, assim como eu que também tenho esses bichos, não tem, sabe ideia. Por quê? Porque falta o toque, né? É. A gente não examina os nossos cães. A gente vai descobrir muitas vezes quando eles já estão. Então, é. O que faz parte do bem-estar do animal também? Ele deixar ser tocado, deixar ser examinado. Examina a orelha, dente, abre a boquinha, vê. Porque os cães, eles adoecem e falecem também por causa dos dentes. Porque os dentes inflamados, eles geram bactérias pro organismo, dá otite, tá tudo interligado. É. Então, eles provêm doenças da dentição, assim, e tem dor de dente. Quando eles ficam muito amolados, que eles não estão comendo e estão enjoados. Tá com dor. Estão com dor de dente, pode ser dor de dente. Tem a questão do tártaro. Então é um cuidado bem importante já desde da infância deles ali, desde a infância, de filhotinho, desde bebê, cuidar dos dentinhos. Isso é para a saúde da família também, é interessante, né? Porque o pet tá convivendo contigo, Elias, ele vem te dar um beijo. É, né? Um beijo aqui, né? Um lambejo. A Cusca lambe a gente, a qualquer hora. E é a nossa cachorra, é impressionante, tu descuida com ela e toma uma linguada. Né? Eles não usam as mãos, né? Eles usam a boca pra tudo. As bocas então, pra tudo. É o contato. É a boca. É, te dão um beijo na boca brincando. E a língua pra eles é mão, né? Então não tem. Exato, lembra que a gente conversou sobre isso? Mão. Pra eles, as nossas mãos é como se fossem também bocas. É. Por isso que eles vêm muito na mão da gente. É. Que a gente não pode invadir o espaço de um cachorro chegar assim. É. Na boca, tua boca tá chegando perto da boca dele. Então, né? Então tu tem que cuidar. Esse espaço aqui é muito íntimo. Nem todos vão admitir que tu, né, faça carinho, qualquer coisa. Então, às vezes, os cães acabam sendo aí judiados, maltratados, sacrificados, porque morderam alguém. Mas não, a pessoa tem que ter o conhecimento que não pode invadir o espaço, principalmente no rosto. Você que a cachorra lá em casa é tranquila. Uma boca. É, o problema é a gata. A nossa gata é um animal totalmente insociável. É característico do gato, ele é mais independente. Não, mas é ela. O gato, os dois gatos são tranquilos, né? Ela o Valmir é mais... e o 22, tudo bem, mas a Geralda, não. E ela não interage com os dois gatinhos? É só quando é pra morder eles mesmo, botar pra correr, essas coisas assim, senão tem acordo. Ela é castrada? Quando tá com fome, quando tá com fome, ela bate na gente e até arranhou minha perna esse dia. A Carla passa, ela bate. Nossa, que temperamental essa gata. Não, é uma gata literalmente do cão. Isso, eu quero fazer um curso só de gatos. Eu vou te mandar a Geralda, que vai ser ótimo trabalhar com ela. Experiência com os teus gatos. Por favor. Geralda, a Geralda te aconselha armada pra sala dela. Vou sim, capacete, umas luvas até aqui. E desce o pau, porque a coisa não é brinquedo, não. Foda, vou lutar com a gata. É isso. Olha só. A Eliane de Barcelos já nos apresentou
a Mari Bueno, que vai vir para cá conosco para falar de cão, de gato e de outros bichinhos que hoje também são pets, que estão na casa da gente, né? Até do coelho. Eu tenho uma coelha lá em casa que eu ganhei de presente a coelha um tempo atrás. Aliás, ela morava com um porco da Índia, que ela assassinou o porco. Oh, senhor. É, nossa. É. Viveram muito bem um ano, mas um dia houve um desentendimento entre eles. Pobrezinho. O porco. Mas ela sentou e matou, literalmente, quebrou todo. É, o porco da Índia é muito sensível. É. Muito. Nós descobrimos com a morte do nosso. Com a morte. Foram brincar, de repente, às vezes até numa brincadeira. Foi um divórcio litigioso. Vamos falar um pouquinho. Assassinato, viu? Vamos falar da Essencial Saúde. Vamos falar do cartão Pop. E aí? Carnaval terminou. Voltamos. O que a senhora fez nesse carnaval, dona Eliane de Barcelona? Pulei o carnaval. Contigo ainda lá. É verdade. Não é, Luca? É verdade. Eu olhei. Eu olhei pra senhora, tinha uma placa. Bagdá, 500 quilômetros atrás. Tava pra lá de Bagdá. Tava nada, mentiroso. Não, olha o meu público. Tu, olha, tu não me difama que eu te processo. A senhora cantava, olha a cabeleira do Dedé. É Zezé, não é o Dedé. É Zezé? É. Ah. Então, viu como tu conhece de carnaval? Claro! Ah. Quem é que não conhece? Eu? Até meu filho de 7 anos conhece. Viu? É. Mas enfim, voltamos a trabalhar ontem, né, na Essencial Saúde Cartão Pop. É. Essencial Saúde começou hoje já com uma novidade. Teremos Reiki. Reiki? Reiki. Já postei lá na nossa página. Bom, né, Reiki na é bom. Page, Instagram, vamos começar a fazer Reiki. Não sei os dias, não sei o horário, não sei nem quanto é que é. Viu? Mas eu sei que vai começar. É? Chelly, no socorro. Não faço ideia. É a Cláudia aqui que tá na... A Cláudia. A Cláudia. Só que a Cláudia agora ela não vai poder nos atender porque ela foi para um velório. Mas enfim, gente, tá lá na nossa fanpage. Qualquer dúvida tem os telefones lá, o 3661307, o 984743650, são os telefones da Clínica Essencial Saúde. E do cartão Pop também, estão em toda atividade aqui em Tramandaí, no escritório na Avenida Tristão Monteiro, 280, sala 1. Telefone fixo 3684-6911 e o celular eu não sei também. E a senhora enterrou os ossos aonde? Em casa. Ah. Era ontem? Era né? ontem. Em casa, não saí nem no portão ontem. Não? Enterro não. Dos ossos? Enterrei em casa, não saí para lugar nenhum ontem. É, a senhora estava animada aquele dia realmente. Eu sei, eles me deram tchau, a gente já vai voltar. Eu fui encontrar ele só hoje. Não, mas eu voltei e não te achei mais. Mentira, porque eu estava lá. Ah, tá. Ô, Carlinhos, vocês voltaram? Nós voltamos e não tinha. Mas eu não vi. Você já não estava vendo, fazia tempo. Eu vou processar até o marido, Carlinhos. Nem eu estava vendo mais nada. Tava sim. Tava nada, tava casado. Tava vendo tudo. Não, mas a gente foi pra lá porque tava um lá, bom carnaval, pessoal, né? Legal. Isso. Não teve tumulto, não teve brigas, não, até né? Parabenizar a Prefeitura de Tramandaí, né? É. Que foi lá que a gente foi, né? Então, assim, é um bom evento. Famílias inteiras lá no carnaval, coisa que a gente não se via mais. Há muito não se via. Há muito não se via. É. Parabenizei o prefeito e a esposa dele, a Lu também. Reuni bastante família, eu fui com a minha filha, consegui ir até a frente, que ela tinha tietando lá o cantor, que era o Paim. Léo Paim. Isso, o Léo Paim. E ela adora, né, essas músicas. Minha filhinha é de 5 anos. E a gente conseguiu ir até a frente, vimos famílias, tudo muito. Olha, fiquei impressionada. A revitalização desses lugares é responsável por isso. Eu também. Traz boas pessoas. É a mesma coisa que eu falei para o prefeito e para a esposa dele. Diz, olha, parabéns, foi muito bem organizado. A polícia a gente via lá andando, sem, não teve uma briga. Não. Nenhuma nos 3 dias que teve carnaval. Eu fui lá, passei. Bem tranquilo, né? Passei no sábado com vocês lá. Isso. E depois eu dei uma passada, não me lembro se foi na segunda. Acho que foi na segunda que eu fui. E assim, ó, a mesma paz, a mesma tranquilidade. O público enorme. Eu não faço ideia de quanta gente, mas era muita gente. No show daquele dia, umas 30 mil pessoas, né? Microfone pra... Umas 30 mil, né, Mari? 30 mil, tinha, né? Bastante gente, tinha bastante gente, tinha bastante. Eu não sei porque era um mar de gente, né? A gente tava olhando assim por cima, que a gente tava no camarote, muita gente. E o que me chamou muita atenção é a tranquilidade. A tranquilidade. Porque deu tumulto em vários locais, enfim, eu vi no Face depois, vários locais, mas ali em Tramandaí, gente, tranquilidade, tri de boa, o pessoal se divertiu mesmo. Teve músicas de todos os gêneros também, mas tava bem bacana mesmo. Bem bacana. Então, a gente cobriu em Bé, cobrimos ali em Mariluz e aqui no Guia Corrente. Cobrimos também lá em Balneário Pinhal com a prefeita Márcia no domingo. E também foi tranquilo, né? Comunidade toda na rua, as pessoas lá e uma tranquilidade.
impressionante. A polícia estava lá e não teve trabalho. Claro não. Que é bom que estejam, né? Tem que estar, mas, mas não houve trabalho. Parece que as pessoas mudaram, não é? Não estão saindo de casa para, como se dizia, ah, vou lá zoar. Não. Tem as pessoas que fazem isso. Só que, tipo assim, acho que estavam quietos. Eu não sei o que houve. A sociedade ocupa os lugares, né? Eu não sei o que houve esse ano, mas assim, foi uma coisa muito legal, tranquila, muito boa, familiar. Nós estamos na rua desde o começo, desde o show do Armandinho aí que tava junto, né? Então. Tranquilo também. Eu acho que o Armandinho também não teve nenhum tumulto. Depois teve o gospel também. Nenhum tumulto. Tranquilo também. Então eu acho que a sociedade está se conscientizando que sair de casa para se divertir não quer dizer que tu tem que fazer baderna, tirar onda da. Beber todas, amigo, mas vai parar em casa, não incomoda os outros. Foi com a tua filha pro meio do povo e tava tudo bem, né? E não tinha aquelas coisas assim, eu vi no carnaval de Salvador que tava um horror ali lá. Salvador pegou, horrível, pegou, né? Preço. Pesado, né? Até os cantores desrespeitando os policiais. Mas enfim, isso é o papo outra. E é assim, ó, nós ali, a gente via assim, as crianças andando, crianças que nem a Cecília, andando no meio ali, ó, ninguém empurrava, ninguém deixava passar, sabe? As tranquilo. Pessoas levavam seu cooler, quem não queria não levava para cobrar. Os preços também estavam legal também. Foram lá, tudo de beberam bom. Bastante. Eu acho que os horários também, né, gente? Eu tenho ajuda, uma coisa, né? Que a minha mãe, ela sempre dizia desde criança, a gente vai embora da festa enquanto ela ainda tá boa. Uh-huh. E eu até postei isso no meu Face. A gente se diverte, tudo, mas só tem um tempo. Tá legal, então vamos retirando. Porque esse negócio também de se estender muito, não sei se vocês concordam. Né? Não, ficar até a hora da limpeza é confusão. Daí bebe, mistura bebida, é aí que dá o problema. Aí que dá o problema. Né? Então, evento começando cedo, que nem começou, organizado. Questão também de selecionar shows, seleciona isso. O público. Foi bom. Também. Seleciona, claro. Né? Qual é a proposta, né? Uma música, que tipo de banda. É. Tudo isso foi muito bem organizado. Parabéns, eu. Vamos para um gostamos, né? Intervalo comercial. A senhora, para quem quiser fazer o nosso cartão pop amado e essencial para a saúde? Essencial para a sua saúde. Pode chamar lá no WhatsApp da ATL, tá? Que é o único que eu sei de cabeça. 995-969710. 24 horas à sua disposição. É a dela que não esteja. Corta o pescoço dela. Hoje ela estava fazendo um contrato, né? E estava falando com a pessoa assim, não, qualquer problema que a senhora quiser. Aí ela me olhou assim, eu estou disponível 24 horas. Eu ia, isso mesmo. Ai, Deti. Não, a gente brinca assim, mas é mesmo assim, precisando ela vai atender. Então é 995-969710, consultas médicas a partir de R$20, R$28,45. O máximo que você vai pagar por uma consulta é R$45. Então assim, eu não sei, né, Claudinho, tu, mas eu acho o máximo. Maravilhoso. Maravilhoso. Quem saúde tem compromisso. É básico, gente. Saúde. E por esse preço não vi, não existe. É. Não existe. E a Mari também dá desconto lá na pet dela, tá? Viu? Ela vai falar muito disso, né? Vai falar muito disso. Aguarde que vem aí. Momento pet. Claro. É isso aí. Mari, seja bem-vinda. Obrigada, adorei. Seja bem-vinda à casa. Muito obrigada, de coração. Bem-vindo aos loucos da tendência. A senhora, até a próxima. Até daqui a pouco mais. Até daqui a pouco mais. Já voltamos. Beijo, queridos. Na Ótica do Gueto, você encontra as melhores marcas e um atendimento especializado nas lentes Varilux. Só na Dueto você encontra a nova tecnologia Visio Office 2. Presenteie com os óculos de sol e de grau em 10 vezes sem juros nos cartões de crédito e associações AF e ARMT, ou em até 6 vezes no crediário próprio. Ótica Dueto, aberta das 9 às 19 horas, sem fechar ao meio-dia. Na Avenida Emancipação, 738, próximo ao Banrisul, em Tramandaí. Fone 3684-6506. Você está precisando de consultas e exames médicos? Nós temos a solução. Cartão Pop tem tudo isso com preços muito populares, bem populares. As consultas são a partir de R$20 e os exames têm os melhores descontos que cabem no seu orçamento. Bem, agora você já sabe que o Cartão Pop é tudo isso. Saiba mais! O Cartão Pop tem atendimento
Tramandaí, Capão da Canoa, Porto Alegre e Grande Porto Alegre. E mais, não é só isso. O cartão Pop tem plano empresarial e plano familiar com até 5 dependentes. E você não paga mais por isso. Cartão Pop, o melhor cartão de descontos e consultas do litoral. Seja Pop você também. Em Tramandaí, na Tristão Monteiro 280, Sala 1. E em Capão da Canoa, na Paraguaçu 1950, Loja 9. Fone 513684-6911. A Ginga Brasil Logísticas e Eventos atua no ramo de eventos desde 1989. Por ser um empreendedor, iniciou com investimentos na área de som e luz e não parou mais. Com a experiência e exigências do mercado, a empresa desenvolveu naturalmente uma locadora de estrutura para eventos de pequeno, médio e grande porte. Para realizar os serviços com maior eficácia, foi investido em variedade e diversidade de produtos, adquirindo equipamentos modernos e com alta qualidade para locação e prestação de serviço. Nossa meta é ter uma equipe comprometida e focada nos resultados com simplicidade, ser a preferência do cliente, mantendo segurança e respeito das pessoas acima de tudo, manter a integridade e sustentabilidade econômica, social e ambiental. Especializamos-nos para sua comodidade. Afinal, oferecemos tudo em um só lugar. Ginga Brasil Logística e Eventos. Se você anda procurando solução para a sua saúde, a Essencial Saúde Clínica Médica tem otorrino, pneumologista, endocrinologista, gastroenterologista, clínica geral, neurologista, ginecologista, obstetria, traumatologista e exames específicos. Aqui você tem estrutura e profissionais para atender você, sua família e empresa. Clínica Essencial Saúde. Compromisso com o bem-estar em um ambiente aconchegante. Na Avenida Tristão Monteiro, 260, em Tramandaí. Fone 513661-1307. Do meio começa. Dizemos que o do meio começa. A gente fica batendo um papo aqui, o Luquinha fica lá, a gente não olha para ele, o azar é nosso. Né? Então, mas olha só, estamos de volta agora com o aplicativo Ela. Tá aqui a Suzana, ali tá o Vinícius Emanuele. Vinícius daqui a pouquinho vai falar pra gente sobre o tempo, como será. Tá tudo azul por enquanto, né? Mas o pessoal, seu brabo aqui da praia... aquela chuvarada de ontem, e com trovoadas, né? Trovoadas. Já tinha falado. Pega o microfone. Eu já tinha comentado essas trovoadas no final do carnaval, lembra? Já tinha. Já tinha, confirmou. Já tinha. Ainda bem, né? Porque agora tá garantido um emprego ainda aqui. Tá garantido emprego, não é uma previsão. Não é uma previsão, é um emprego. Suzana, e o aplicativo Ela? Tu sabe que a prefeita Márcia nos recebeu muito bem lá no Balneário Pinhal. Com, muito, né? Feliz, um abraço, Márcia, muito isso, obrigado. É, nós vamos estar lá no rodeio da prefeita, lá com o pessoal do Ela também. Estaremos lá também. Isso, né? Estávamos lá com o nosso patrocinador fazendo essa cobertura toda e mostrando para você de casa, não é? Na verdade, sabe que nós termos entrado em contato com a Helena e vocês terem vindo juntar com a gente foi um grande presente. Eu digo que é um grande presente porque além de se vender, não é? A gente quer que as pessoas tenham dinheiro, que as pessoas melhorem suas vidas. E isto aqui é uma maneira de melhorar a tua vida. Por quê? Você está ganhando mais ou menos lá no salão que tu trabalha. Dá para um salário bom, né? Aí, daqui a pouco, depois do horário comercial, quer ganhar mais um dinheirinho. Pronto! É só baixar o aplicativo Ela e aí você vai ter, naturalmente... mais um reforço no seu orçamento mensal. E quem trabalha muito e às vezes não tem tempo para fazer a make, arrumar o cabelo, dar um tapa no visual rapidinho, né? Sim, com certeza. Te convidaram para aquele casamento de última hora. Primo e primo, primo adora convidar primo para tapa furo e ser padrinho. Padrinho não vai, primo vira padrinho em 5 minutos. Com certeza. Né? Aí o que acontece? Tem que sair correndo para ir pro casamento.
vai lá, chama o pessoal do cartão Ela e não chega no casamento parecendo Drácula, né? Acabado da vida. Chega lá bonito. Não é isso? Como é que funciona? É isso. Boa tarde, pessoal. Aplicativo Ela, abrindo aqui os trabalhos desde janeiro, né? Janeiro. No litoral, convidando todos os especialistas, profissionais da área da beleza, manicure, pedicure, cabeleireiras, massoterapeutas, para que elas venham ter inicialmente uma renda extra. É, uma renda extra. Essa é a grande parte boa, e no futuro aí, quem sabe, até uma renda principal, né, através do aplicativo. O cadastro é feito pelo ela.app.net aqui. Ó, o Cláudio hoje tá, estamos bem aqui. Estamos ornamentados. E o feito pelo ela ou pelo Ela Especialistas, que é baixa no Play Store. E na Apple? Na Apple também. Apple. O Luca tem, não é Apple. É Apple Store. Apple Store. Eu pego na primeira, mas depois eu arranco bem. E no Android, no Play Store. E no Play Store, né? Play Store. Pro Android. Gratuito, pessoal. E na Apple Store para o telefone americano bonitão aquele. Não é que é o iPhone. É esse. Baixando o aplicativo, é gratuito o cadastro, vai ser feito contato com as especialistas para que elas façam junto conosco um apanhado, um treinamento que pode ser feito, enfim, por agendamento. Hoje a gente está aqui no litoral fazendo dois treinamentos já. Ó, viu? Que bom! Aos poucos as especialistas estão vindo. Confiem conosco, trabalhem conosco, é uma possibilidade de renda extra. E os usuários, entrem no app Ela Delivery da Beleza. Temos muitos serviços, todos os serviços que podem ser levados até a pessoa, manicure, pedicure, cabelo, massagens, tudo pode ser levado, tudo que pode ser levado para o conforto da sua casa, para o conforto do seu escritório, a gente pode levar para você e fazer prestar um bom serviço, com qualidade, com pessoas locais aqui. Claro. Da nossa região. O que é ótimo, porque na verdade esse aplicativo, ele na verdade já é um aplicativo nacional. Isso. Né? Ele está se desenvolvendo, estamos com uma parceria forte aí para São Paulo, Rio de Janeiro, Belo Horizonte e Minas Gerais. Minas Gerais e Brasília. Brasília. E viu? Então já pensou? O Distrito Federal já tem esse serviço. E aqui agora tem também. Então não é coisinha ali feita logo lá. Não, não é isso não. É uma empresa nacional, um desenvolvimento, uma tecnologia para que as pessoas possam ter o atendimento de beleza que necessitam. E também para ter aquele reforço lá no teu orçamento no final do mês. É uma renda extra e pode se tornar uma renda principal, enfim. E que os usuários agora, vamos começar a divulgação para os usuários, para que todo mundo baixe o aplicativo aí e possa utilizar um serviço de qualidade. A gente está prestando tanto um serviço de qualidade para as especialistas que estão se juntando a nós, tanto para o usuário, que ele tem todas as garantias e seguranças, enfim, de que o trabalho prestado são por profissionais credenciadas, cadastradas, né, com certificação, né? A gente está fazendo parceria com escolas para que a gente busque os melhores profissionais aí do mercado para atender o pessoal em casa. Em casa, no escritório, onde estiver. Perfeito isto. Dito isto, a Suzana já volta. Vinícius e Emanuele, tome conta do microfone e nos conte. Sabe que a tua previsão foi precisa. Trovoadas no final do carnaval. Frio no começo do carnaval. Frio no meio do carnaval. Não tinha uma previsão melhor para fazer? Infelizmente, a gente não consegue mais mandar no tempo, né? É, mas, verdade. Não, a gente nunca conseguiu. Nos obedece mais. Nós estamos agora tentando prever e olha lá ainda, né? Mas olha só. No começo do carnaval, esfriou. Fez 0 grau na Serra Catarinense. Deu geada. Agora é dia 27, hoje, quinta-feira, geada novamente nos aparelhos da Serra. Helena me disse que fez temperatura baixíssima também na Serra? Sim, fez. E para quem acha, eu vou fazer uma palhinha agora, daqui a pouco vou gravar a previsão do tempo, né? Para quem acha que o verão acabou, não viu nada que pode ainda vir no começo de março. O verão volta no começo da março. Aí sim, não, mas aí é muita maldade, né? Já pensou?
no começo de março volta o calor. Tu que viesse para a praia em fevereiro, pensando naquele calor, vou lá para casa da minha sogra no Imbé. A velha tirou do armário aquele lençol e aquele pendredom cheio de traça, aquele que ainda era de estopa por dentro e tu tem alergia. Tu passou topado todo o carnaval, tá bom agora? Isso é coisa carnaval. De sogra já, agora que passou o carnaval, voltou o movimento normal, vai vir um calor novamente, é normal, normal. Pois é, né? É só falar em sogra que até o microfone para, voltou agora, não voltou, vamos ver, e agora? Voltou? Então, que bom. Não? E agora? Vamos pro bloco que o Luca vai, vamos fazer um intervalo comercial. Não se pode falar em sogra, coisa que não... Para até microfone, vamos para o começo. Na Ótica do Eto, você encontra as melhores marcas e um atendimento especializado nas lentes Varilux. Só do Eto, você encontra a nova tecnologia Visio Office 2. Presenteie com os óculos de sol e de grau em 10 vezes sem juros nos cartões de crédito e associações à FUME e à FET, ou em até 6 vezes no crediário próprio. Ótica do Eto, aberta das 9 às 19 horas, sem fechar ao meio-dia. Na Avenida Emancipação, 738, próximo ao Banrisul, em Tramandaí. Fone 3684-6506. Você está precisando de consultas e exames médicos? Nós temos a solução. O cartão Pop tem tudo isso com preços muito populares, bem populares. As consultas são a partir de R$20 e os exames têm os melhores descontos que cabem no seu orçamento. Bem, agora você já sabe que o cartão Pop é tudo isso. Saiba mais! O cartão Pop tem atendimento em Tramandaí, Capão da Canoa, Porto Alegre e Grande Porto Alegre. E mais, não é só isso. O cartão Pop tem plano empresarial e plano familiar com até 5 dependentes. E você não paga mais por isso. Cartão Pop, o melhor cartão de descontos e consultas do litoral. Seja Pop você também. Tramandaí, na Tristão Monteiro 280, Sala 1. E em Capão da Canoa, na Paraguaçu 1950, Loja 9. Fone 51-3684-6911. A Ginga Brasil Logísticas e Eventos atua no ramo de eventos desde 1989. Por ser um empreendedor, iniciou com investimentos na área de som e luz e não parou mais. Com a experiência e exigências do mercado, a empresa desenvolveu naturalmente uma locadora de estrutura para eventos de pequeno, médio e grande porte. Para realizar os serviços com maior eficácia, foi investido em variedade e diversidade de produtos, adquirindo equipamentos modernos e com alta qualidade para locação e prestação de serviço. Nossa meta é ter uma equipe comprometida e focada nos resultados com simplicidade, ser a preferência do cliente, mantendo segurança e respeito das pessoas acima de tudo, manter a integridade e sustentabilidade econômica, social e ambiental. Especializamos-nos para sua comodidade. Afinal, oferecemos tudo em um só lugar. Ginga Brasil Logística e Eventos. Se você anda procurando uma solução para a sua saúde, a Essencial Saúde Clínica Médica tem otorrino, pneumologista, endocrinologista, gastroenterologista, clínica geral, neurologista, ginecologista, obstetrícia, traumatologista e exames específicos. Aqui você tem estrutura e profissionais para atender você, sua família e sua empresa. Clínica Essencial Saúde. Compromisso com o bem-estar em um ambiente aconchegante. Na Avenida Tristeiro 260, em Tramandaí. Fone 51-3661-1307. E voltamos! Pois é, não é? É, sogra realmente é uma entidade carregada, né? Para até microfone. Mas já pensou? O cara chega na praia e ela tira aquele edredom da estopa. Vai falhar de novo. Não vai, não. E aí tu tem que ir lá e tomar todos os remédios antialérgicos. E aí, o que que acontece? Cai duro. O Luca começou a fazer sinal do microfone. Parou agora? Ah, tá bom. É isso. Então, é uma coisa complicada. É coisa de sogra, isso. Quer dizer, então, que em março, tu tem
sogra? Não, graças a Deus. Ah, fala mais perto do microfone. Não, não, mas... Tu falou graças a Deus que não. O que é que tu tem contra a sogra? Nada, nada contra, mas também nada a favor. Pronto. Dá, mas vai, eu tô feliz mesmo, é com um calorzinho que deve vir aqui, vou aproveitar. Em março? Você, a maioria vai estar trabalhando. Sim, tu vai ficar sozinho na praia, só tu e o sol. Só eu, o sol e o marzão e o calor, acabou? Egoísta. Eu sou egoísta. Já pensou, hein? Pra você, realmente, que coisa isso, né? Mas vai ser isso mesmo, Vinícius. Vai ser isso daí. O calor mesmo. Virá no março. E não tem nada de agradável na notícia sobre chuva para a agricultura. Vamos ter no mês de março ainda com chuva abaixo do normal. O que para os agricultores também é ruim. É horrível. Né? Sim. É? Que coisa. Então quer dizer que quem esperava ainda que... Tá tudo bem. Acabou o verão, eu vim me embora, mas não vai ter calor. Sim. A janeiro nós tínhamos uma previsão aí que a chuva ia voltar a normalizar no outono. Então, como a gente sabe que o verão acaba em março e o outono começa a partir daí, abril também. Mas a estiagem está se prolongando, infelizmente. É? Então, média das temperaturas de março, tudo acima de 30? Não, a primeira quinzena pelo menos vai ter a bem acima do normal. A segunda quinzena que ainda está indefinida, mas eu acredito que vai normalizar a chuva um pouco a partir de abril. Abril. Que loucura. Bom, sabe então, né, as prévias com o Vinícius sobre o tempo. Vai gravar agora, daqui a pouquinho você vai ver lá no site as previsões para esta semana, né? E agora, Suzaninha, dê o seu recado final do nosso patrocinador. Já que o homem do tempo terminou com a última semana de fevereiro. Que não, coisa. Nosso recado final é agradecer vocês pela parceria e convidar todas as profissionais daqui do litoral norte de Cidreira e até Torres para que elas façam o cadastramento no site, para que a gente possa ter um número bom de especialistas trabalhando, manicures, pedicures, massoterapeutas, enfim, todas as especialistas dentro da área da beleza, do make, da sobrancelha, para que elas façam o cadastramento, que a gente tenha um número bom de profissionais, para a gente tocar esse aplicativo aqui no litoral norte e fazer o cadastramento de muitos usuários para utilizarem os serviços. Tu me disseste que já estão havendo treinamentos, já estão? Nós estamos indo para o terceiro treinamento aqui. Terceiro treinamento já aqui na 2 em Tramandaí e um em Capão da Canoa já. E a gente está adequando já treinamentos para outras cidades já agora para a partir da semana e que vem. E quantos profissionais vão entrar em serviço aí? Então, por enquanto o número de profissionais está pequeno, a gente já tem um número de solicitações de cadastramento em torno de 40, 50 profissionais aí, mas a gente quer mais, gente. Claro. Né? O pessoal que fez treinamento ainda é pouquinho, né? Mas a gente quer que se cadastrem bem mais profissionais aí a partir de março para trabalhar conosco. Não esqueça então, quando o verão que vem chegar e as festas se avizinharem ali, chegar perto, já sabe. Não é? O aplicativo Ela é uma solução para tu melhorar lá no fim do ano e agora durante o ano também a tua renda mensal, né? Então já sabe, Google Play ou Apple Store, acertei, vai lá e baixa o aplicativo, seja você um freguês ou um dos operadores, né? deste empreendimento, deste, né? E aí você já sabe, é um recurso novo, é uma ferramenta nova que vai... Entra em contato com o profissional pelo telefone, né? Na realidade, a gente faz o contato, a pessoa se cadastra no aplicativo Ela Especialistas. Sim. Ou pelo site. Tá. E o contato é feito com as cadastradoras, enfim, com as meninas que trabalham já direto no aplicativo lá. Pelo WhatsApp, enfim. Mas já fiz o treinamento, estou pronto para trabalhar, estou lá em casa, chama. Chama pelo aplicativo. Pelo aplicativo. Aí a empresa passa o endereço da pessoa que solicitou. Sim, todo layout de serviço, localizar a pessoa que vai ser atendida, o referenciamento de local, endereço, hora, tudo, o agendamento, todo é feito pelo aplicativo. A pessoa que o retoque, né? É, o retoque da maquiagem, tá lá num casamento, num dia quente, a maquiagem começou a dar defeito, chama no aplicativo, a pessoa vai lá, retoca, não deixa desmontar, fica penteadinho, ótimo, né? Fique bela, Fique né? bela ou com, belo. Com ela. É isso então? Nós vamos estar de volta
Na semana que vem, agora na terça-feira, aí sim, de volta à nossa casa lá no Hotel Schenkel, em Tramandaí, que é a casa do Tendência. E aqui no Quatro Estações, na quinta-feira que vem, sempre com o patrocínio da WebSul, que nos leva a todos os lugares. Também da Profimac em Porto Alegre, que faz a manutenção nas lentes e no maquinário para que esta imagem chegue bem na sua casa. E tem mais, tem a Madeireira Castilhos, um abraço lá para a Gabi, na Madeireira Castilhos. Nós temos o Cartão Pop e a Essencial Saúde, nossos companheiros também nessa caminhada. Não brinque com a sua saúde, ela é essencial. O Cartão Pop pode resolver os seus problemas de saúde sem burocracia, com agilidade, bom atendimento, rapidez. Está aqui no rodapé, não é? O Cartão Pop, é só prestar atenção, né? Que você vai ver ali o telefone, o endereço e vai procurar o Cartão Pop. E ali do ladinho também tem a Essencial Saúde. Tudo isso. E ainda, claro, olha só, não podemos esquecer do Júlio Zero. Júlio Zero é quem, não é? Arruma, ou pelo menos tenta nos pôr apresentáveis. No meu caso, é, né? Só o Júlio para me deixar assim, sem assustar. Veja que é bom. Grande abraço, Júlio Zero. Sempre juntinho da gente. E o Mercado Tribom lá no bairro Indianópolis. Você está aqui para o veraneio, o Tribom no Indianópolis, que também está aqui no rodapé do vídeo, com os melhores produtos, os melhores preços e o atendimento do nosso amigão Thiago. Está sempre lá, pronto para te atender. E o aplicativo Ela, naturalmente, que teve todas as informações da Suzana aqui agora. Então, vamos lá, vamos embora para voltar na terça-feira lá do Hotel Schenkel e na próxima quinta-feira aqui, desta bela vista, deste belo lugar, que é o quiosque Quatro Estações no Guia Corrente aqui no Imbé. Até lá, um grande abraço, beijo.